Olá, queridos. A vida ela é feita de decisões. E muitas vezes nós tomamos decisões certas e com isso vem a alegria, vem a felicidade. Mas em outros momentos nós tomamos decisões erradas e ficamos frustrados. Querido, como ser humano, eu e você, todos nós precisamos de orientação. Não existe ninguém melhor do que o Senhor para nos guiar em nossas decisões. Então, se você precisa de tomar decisões certas, vem conosco, fique conosco, que hoje você vai estar aprendendo sobre 4 conselhos de como ser guiado e dirigido pelo Senhor. Aqui é o pastor Cleverton com mais uma palavra de fé. Queridos, hoje nós iremos falar sobre 4 conselhos para podermos ser guiados pelo Senhor. Olha, querido, o que o salmista Davi disse aqui no livro de Salmos, capítulo 25, pedindo a direção do Senhor. Ele diz assim, Salmo 25, versículo 1 ao 4. A ti, Senhor, eleva minha alma. Meu Deus, em ti eu confio. Que não seja eu envergonhado, que não alegue sobre mim os meus inimigos. Na verdade, dos que em ti espera, ninguém jamais será envergonhado. Envergonhados serão aqueles que sem motivo se proceder traiçoeiramente. Faz-me, Senhor, conhecer os teus caminhos. Ensina-me, Senhor, as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e me ensina, pois tu és o Deus da minha salvação, em quem eu espero todo dia. Querido, hoje nós falaremos, segundo Davi, sobre 4 conselhos para a gente ser guiado por Deus. Como eu já disse antes, que as boas escolhas vão nos levar à vitória, alegria e felicidade. Mas as más escolhas vão nos levar a caminhos de derrota e a frustração. Então, o primeiro conselho, querido, que nós aprendemos com Davi é peça a direção certa para o Senhor. Salmos 25, versículo 4 e 5, Davi falou, Senhor, faz-me conhecer os teus caminhos, me ensina as tuas veredas, guia-me na tua verdade, me ensina, porque tu és o Deus da minha salvação e eu espero no Senhor todos os dias. Então nós vemos claramente que Davi estava fazendo uma oração, o salmista pedia a direção certa para o Senhor. Querido, alguém disse certa vez que se nós seguimos na direção errada, nós jamais vamos chegar no lugar certo. Por exemplo, eu moro na cidade de Pedregulho, hoje nós estamos aqui nesse lugar bonito, que é o Estreito, mas eu moro em Pedregulho e se eu sair da minha casa e pegar a rodovia Cândido Portinari à direita, eu vou sair em Franca. Se eu pegar Cândido Portinari à minha esquerda, eu vou sair na cidade de Rifaina. Agora, querido, como que eu posso falar que eu estou indo para Franca e se eu pegar a estrada em direção a Rifaina à minha esquerda? Com certeza, eu jamais vou chegar em Franca indo para Rifaina. Então, nós precisamos, em primeiro lugar, querido, buscar a direção certa. Para poder andar no caminho certo, eu tenho que buscar a palavra, a resposta certa que vem da boca de Deus. Número 2, querido, depois que o Senhor fala conosco, que o Senhor nos orienta, que Ele nos dá a direção pela Tua palavra, então o segundo passo, o segundo conselho é nunca despreze a direção do Senhor. Veja, querido, que o filho de Davi, Salomão, escreveu no livro de Provérbios, capítulo 1, versículo 7. Aqui Salomão ele faz uma grande distinção entre o sábio e o tolo. E ele diz assim, o temor do Senhor é o princípio da sabedoria, mas os tolos e os insensatos, eles desprezam a correção, eles desprezam o conselho, o ensino e a sabedoria. Então aqui Salomão deixou bem claro, querido, que toda pessoa, todo cristão sábio, todo filho de Deus sábio, ele aceita a direção, ele aceita a correção, ele aceita a direção de Deus. Mas aqui diz na palavra que o tolo, ele despreza, sempre despreza a direção do Senhor. Talvez, querido, ele despreza porque ele acha que a sua sabedoria, ele é muito sábio e que ele vai seguir os seus próprios conselhos. Querido, a palavra do Senhor diz no Salmos, capítulo 1, versículo 1, que bem-aventurado ou feliz aquele que não anda no conselho dos ímpios. A gente não tem que seguir o conselho de outras pessoas que não temem a Deus. A gente não tem que seguir os nossos próprios conceitos e conselhos, mas a gente tem que seguir os conselhos e a orientação certa do Senhor. Então peça a direção do Senhor, segundo passo, nunca despreze a direção de Deus. A Bíblia diz no livro de Jonas, que certa vez Deus falou para Jonas,
levanta-te e vai até a cidade de Nínive e prega contra ela. Mas a palavra do Senhor diz que Jonas, ele fugiu, ele desprezou a direção de Deus. Em vez de ele pegar um navio e ir para Nínive, ele foi para Tarsis, para a Espanha. Ele pegou uma direção oposta daquela que Deus deu para ele. Deus deu uma direção e ele resolveu seguir outra direção. E o resultado daquilo foi derrota e aflição. A palavra do Senhor diz que Jonas, ele achou que estava se escondendo de Deus, ele entrou dentro do navio e ali ele dormiu no porão do navio. E a palavra do Senhor diz que veio uma imensa tempestade no mar, Deus permitiu aquela tempestade. E de forma que o navio quase vinha a pique, o navio estava quase afundando. E naquele momento, os donos da embarcação, eles lançaram sorte. Naquela época era comum lançar sorte, tinha o nome de todas as pessoas que estavam no navio. E o nome que eles pegaram era o nome de Jonas. Quando eles chegaram até Jonas, perguntaram, de onde você é? Quem você é? E para onde você está indo? Jonas disse, olha, eu sou profeta do Senhor. Deus me deu uma direção, mas eu estou fugindo da presença do Senhor. Naquele momento, os marinheiros ficaram com medo, porque eles viram a fúria do mar. E Jonas falou assim, olha, a única forma de o mar se acalmar é se vocês me lançarem no mar. Então, querido, naquele momento, quando eles lançaram Jonas no mar, então a tempestade cessou. E aqueles homens viram, então, que o quão é terrível, o quão é perigoso desprezar a direção de Deus. Quando nós desprezamos a direção de Deus, nós vamos nos encontrar em caminho de aflição, em caminhos de derrota. Número 1, peça a direção de Deus. Número 2, não despreze a direção dele, mesmo que talvez os seus olhos não sejam tão sábios a direção do Senhor. E número 3, querido, confie na direção de Deus. Olha o que diz aqui o mesmo salmista Davi, no Salmo de número 13, versículos 5 e 6. Davi estava passando por uma grande aflição na sua vida e de repente Davi começou a fazer uma oração. Parecia que a oração de Davi era uma oração meio melancólica. Dizia, até quando, Senhor? Até quando Tu esquecerás de mim? Será para sempre? Até quando o Senhor vai esconder de mim o rosto? E depois no versículo 5, Davi muda a sua oração. Ele diz assim, quanto a mim, confiarei na Tua direção, confiarei na Tua graça, que o meu coração se alegre na Tua salvação. Cantarei ao Senhor, porque Ele me tem feito muito bem. Davi, querido, foi um homem que teve muitas experiências com Deus, como aquela onde ele era jovem e ele derrotou o grande gigante Golias, qual a nação de Israel temia Golias, todos tinham medo de Golias. Mas quando Davi orou, ele pediu uma direção para Deus, Deus deu a direção certa para Davi de como derrubar Golias. Davi não precisava da armadura de Saul, Davi não precisava da espada, do escudo de Saul, mas Davi precisava da direção do Senhor. Seguindo a direção do Senhor, talvez era até louca a direção de Deus, porque Deus falou para Davi que ele não precisava dos instrumentos de guerra do homem, mas precisava dos instrumentos de guerra do Senhor. Davi apenas pegou 5 pedras lisas do ribeiro e de repente, quando ele veio em direção ali para lutar com Golias, Golias falou assim, olha, Golias zombou, falou assim, quem você acha que você é, menino? Você acha que eu sou um cão para você vir até mim com pedras e paus? Porque Davi estava com uma pedra numa funda parecida com um estilingue e Davi estava rodando em direção do grande e temível Golias. Naquele momento, querido, Davi falou assim, olha, você vem a mim com espada e com escudo, mas eu vou até ti no nome do Senhor dos Exércitos. Ou seja, Davi, ele não confiava na espada. Davi não confiava no escudo, mas ele confiava na direção, na palavra, na promessa do Senhor. Davi escreveu um outro salmo, falou assim, que uns confiam em carro, outros confiam em cavalo, porém eu confio no Senhor. Querido, Deus é bom, Deus é onisciente, conhece todas as coisas, Ele está disposto a nos guiar pelas veredas da justiça por amor do Teu nome. O mesmo Davi também escreveu aqui o Salmo de número 23, e ele disse assim, ele falou sobre a direção de Deus que é maravilhosa, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele, me dirigindo como pastor, me faz repousar em pastos verdejantes. Depois ele diz, leva-me para junto das águas de descanso e refrigera minha alma. Guia-me pela vereda da justiça por amor do teu nome. E Davi disse ainda, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não temerei mal algum, porque tu estás comigo, ou seja, o Senhor está me guiando, o Senhor está me dirigindo com o teu bordão, o teu cajado. E depois ele finaliza o versículo 6, Salmo 23, 6.
Certamente a bondade e a misericórdia do Senhor me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Então Davi, ele tinha aquela segurança porque ele confiava em Deus. Em primeiro lugar, Davi pedia a direção do Senhor. Em segundo lugar, Davi não desprezava a direção do Senhor. Em terceiro lugar, Davi confiava somente na direção de Deus. E para finalizar, querido, o quarto passo que nós devemos tomar é: jamais tome decisão sem consultar o Senhor antes. Davi jamais tomava uma decisão antes de consultar a Deus. Querido, olha que interessante esse versículo aqui no livro de Abacuque, do profeta Abacuque. Na verdade, querido, não somente Davi, mas todos os reis e também profetas, sacerdotes, eles sempre consultavam o Senhor antes de tomar qualquer decisão. Olha o que o profeta Abacuque, ele estava orando e ele disse assim, depois de falar com Deus, ele disse assim: estarei agora na minha torre de vigia. Ficarei na fortaleza e vigiarei para ver o que Deus me dirá e qual será a resposta que eu terei da minha queixa. Abacuque fez uma oração e agora ele estava na sua torre de vigia, aguardando a resposta do Senhor. Abacuque não ia tomar uma decisão precipitada, ele precisava de uma direção de Deus para tomar a decisão. Davi não tomava decisão precipitada, ele precisava da direção do Senhor. Assim também o rei Josafá, quando ele estava ali junto com o filho do rei Acabe, após a morte do rei Acabe, a palavra do Senhor diz no livro de 2 Reis, capítulo 3, que quando Acabe morreu, então o filho de Acabe, o rei Jorão, ele foi rei sobre Israel, a parte do norte. E a palavra do Senhor diz que certa vez Jorão foi lutar contra os moabitas, mas com três reinos diferentes. Então ele pediu auxílio ao rei Josafá. O rei Josafá era um bom rei, era um homem temente ao Senhor. E o rei Josafá, ele era rei da parte sul de Israel, que tinha a capital Judá. E rei Jorão era rei da parte norte de Israel, que tinha como capital Samaria. E quando ele chamou Josafá, Josafá foi até a guerra. E naquele momento as coisas estavam tão difíceis que o rei de Israel, o rei Jorão, um rei maldoso, ele orou ao Senhor e disse assim: ah, Senhor, o Senhor chamou esses três reis para nos entregar na mão dos moabitas, mas Josafá, o rei Josafá, que confiava no Senhor, que sempre buscava a direção de Deus para poder vencer a guerra, ele orou, ele disse assim para o rei Jorão: será que não há aqui algum profeta do Senhor para que consultemos o Senhor por meio dele? 2 Reis, capítulo 3, versículo 11. Então Josafá dizia: olha, para a gente poder ir para essa guerra contra os moabitas, primeiro nós devemos consultar e pedir a direção do Senhor. Querido, peça a direção de Deus, não somente para as coisas grandes da vida, mas também para as coisas pequenas da vida. Provérbios, capítulo 16, versículo 1 e 3, Salomão, ele disse assim, Provérbios 16, 3, o homem pode fazer planos, mas a última palavra sempre vem da boca do Senhor, dos lábios do Senhor. Versículo 3, entregue as suas obras ao Senhor, e o que você tem planejado dará certo, será realizado. Então, querido, só para concluir a mensagem de hoje, a vida ela é feita de escolhas, elas nos levarão a uma vida de vitória e alegria ou uma vida de derrota e de fracasso. Por isso nós precisamos de direção e ninguém é melhor do que o Senhor com a sua palavra para nos estar nos orientando e nos dirigindo dia após dia nas coisas grandes, nas coisas pequenas da vida. Então, querido, peça a direção do Senhor como Davi, como os profetas, como os reis em oração. Depois siga a orientação dele, não despreze o conselho do Senhor. Depois jamais tome qualquer decisão sem consultar o Senhor, mas confie na direção do Senhor e você então será bem-sucedido. Que Deus abençoe vocês, querido, e até amanhã uma nova oportunidade com mais uma palavra de fé.